Luís de Matos. Sejam bem-vindos, cá estamos para mais um Isto é Magia e hoje resolvemos começar o nosso programa com um truque clássico na vida de um mágico: o papel rasgado e recomposto. Com certeza que já ouviram fazer outros mágicos e também com certeza também que já se perguntaram como é que tudo aquilo é feito. Bom, hoje vamos romper um pouco a ética dos mágicos e vamos explicar-lhe como é que pode fazer isso aí em casa. Repare, para já, há uma preparação que é essencial para que o truque funcione: é que deverão ter duas revistas iguais e de uma delas rasgam uma das páginas, dobram, escondem num determinado sítio e depois, ao rasgarem, pois o que se faz é trocar os bocadinhos rasgados por uma que já está inteira e é aquela que se mostra. Agora, o grande segredo está em como se faz tudo isto. E isto faz-se da seguinte maneira: folha, dobra-se e guarda-se, por exemplo, no caso da Márcia, eu guardei aqui assim, no cinto. Fica aqui assim, ninguém desconfia que ali pode estar um duplicado da folha que depois vamos rasgar posteriormente. E pronto, é a preparação. Depois deverão encontrar também uma música bonita, que à falta de melhor podem usar esta, assim. Claro que, se já tiverem muita prática, aquilo que podem fazer é também estes próprios bocadinhos transformarem-nos numa folha novamente inteira, mas desta vez sem truque, mesmo a sério. Usam novamente a música. Thank you.
Começámos por lhe explicar um truque assim. Espero que tenha tomado notas e que tenha aprendido. E claro, entre os mágicos também existe às vezes assim o partilhar de segredos, explicando os truques uns aos outros para que os nossos conhecimentos se vão ampliando e possamos apresentar sempre novidades. E habitualmente quem está a colaborar connosco aqui também é o Juan Gabriel, que é nosso assessor mágico e está sempre por trás das câmaras a ver se tudo corre bem e tudo mais. Hoje ele não pôde vir e disse que me enviava uma cassete de vídeo. E é essa que eu vou aproveitar, já que estamos aqui, e vamos ver o que é que realmente vinha nesta cassete. Olá, Luís. Bom dia. Luís? Luís? Deste lado. Estou aqui. Bem. Bom dia. Desculpa por não poder... estar esta quarta-feira em tu programa. Mas porquê? Pero me ha sido absolutamente... encontrado trabalho. Finalmente! Vai ser um espetáculo. Sim? Sí? Sí. E bem pago, não? Não muito bem pago. Vou falar português, está bem? É melhor. Está melhor? Sim. Sí. Vou falar português para você. Vou tentar. Sim, sí, tentar. Não muito bem pago, mas... para ser a primeira vez que vou trabalhar... Não está mal. Está bem. Finalmente, já. Bom, eu, como eu sei que vais fazer um truque de cartas neste programa, eu vou te dizer um truque espetacular que li ontem um livro. É qual? De Vernon Scott. Ah, do Dai Vernon. Conheces? Não. Não. Bom, eu te digo, tens um baralho? Sim. Pode chamar a qualquer espectador da audiência que... Sim, pode ser, por exemplo... Tu, és capaz de vir até cá? Um aplauso para ela. Como é que te chamas? Manuela. Primeiro, uma vez que está dito o seu nome, primeiro, ensine, mostra o baralho que é um baralho normal. Normal, tudo normal, como sempre. Tá. E diz-lhe que escolha uma carta, que quiser. E vais escolher uma carta qualquer, aquela que tu quiseres, tira uma carta, preferência hoje. Que la mostre a todo mundo, a gente que está em casa, a gente do estúdio. E a ti. E agora, pega a carta e tens que pegá-la com a mão direita, com os dedinhos, e pulgar indicador da mão direita por um lado comprido. Já está. E com a outra mão... Exatamente esta? Igual. Não, pelo mesmo lado. Ah, desculpa. Borde. É um borde isso? Sim, um borde. É um borde. Bordo. Os dedinhos mais juntos. Não. Mira, uma coisa assim. Ah, ok. Assim, tá? E agora, fazes um movimento para baixo com a mão direita e, à la vez, emites um sonido onomatopédico do tipo chas, por exemplo. Chas! O que fizeste? Por que estragaste a carta? Não. Sim, não era para estragar, era uma duplicação maravilhosa. Os dedinhos juntos, e agora, chás. Ah! Faz a duplicação. Bom, pois agora temos que trocar de troque. Não importa. Outro, temos outro? Bom. Vamos fazer, é igual, vamos fazer de Broken Card. Ah, já está, Broken Card. Dá-lhe uma metade ao espectador e, já que havias estragado uma, estragado... Ah, então vamos continuar a romper, já que rompemos. Rasga tu, isso, sim. Está? Está. Agora ele te dá, pega todos com a mão direita. E com a mão esquerda faz um punho. Uhum. E metes os pedacinhos no punho. Tá. Fecha bem o punho, tá. Não pode escapar nenhum. Tá. E agora, com a mão direita, faz um gesto mágico. Chupa! A la vez que diz as palavras mágicas, abracadabra. Abracadabra. E agora os pedacinhos vão ter desaparecido. Não. Mostra-me-los, por favor. Não, troca o terceiro para o segundo. E o primeiro, põe-lo ao revés. O último. Tá. Agora está. Agora, faz outra vez.
no punho. E agora, o espectador também, e vocês que estão em casa, e vosotros da audiência, todos juntos. Eu também. Abra cadabra, pata de cabra. E agora pode mirar que os pedacinhos abram de frente. Agora, há que encontrar a carta por o método Find Card. Ah, outro método, Find Card. Conheces? Sim. Sí. Não. Está em um livro de Cardinini. Ah, sim, claro. Volume 64. Ah, claro, 64. Página 37. E, para fazê-lo, deves pegar o baralho na mão esquerda. Já está. E com a mão direita, dá um toquezinho leve, em cima, e voltar a primeira carta, e a primeira carta será exigida por o espectador, completamente recomposta, completamente normal. Não. El jack de espadas. No. Pode ser a segunda. El oito de copas. Não, tampouco. A terceira. Não. A terceira. Bom, é igual. Faz uma coisa. Pega todas as cartas e lança-me-las a mim. Lança-me-las, que me cheguem bem. E agora, em minhas mãos, há uma carta. Uma carta das que tu me has enviado. Eu queria te ajudar. Não, qual foi a carta? Qual é a carta? Pergunta-lhe ao espectador qual é a carta. É, nove de espadas, já perguntei. Nove de espadas. O nove de espadas, fíjate, que é o nove de espadas. Não, é um pedacinho que habrá ficado no ar, mas se vê perfeitamente que é a carta. Sim, falta um pedacinho, mas vê-se perfeitamente que é o nove de espadas. Te enviar a carta para ti, para que tu possas demonstrar que é a carta. Isso, põe, exatamente, coloca aí assim. Ok. Ok, pronto. La deixo no vídeo e agora te mando a cinta. Eu te digo adiós. Do not touch the tape inside. Nove escadas. Falta realmente um pedacinho. Que provavelmente deve ter ficado alguns num sítio qualquer. Tu tens tinhas ficado com um pedacinho antes. Repara que falta um pedacinho e ele. Obrigado, Manuela. Acontece. Já agora gostava de ter despedido também do João Gabriel. Há sempre uma oportunidade para nos despedirmos. Ah, que ligaste novamente. Sim, sim. Bom, só queria me despido de ti. Esta noite te ligo por telefone para falar como correu, de acordo? Ok, ok. Adeus. Até lá, até a próxima semana. Bom, e foi assim que de alguma maneira tivemos, de qualquer das maneiras, o Juan Gabriel entre nós. E quem vamos ter entre nós também é alguém que vem da Holanda, pela primeira vez vai estar connosco, e traz um número que é completamente...